Como é que é? Cá estou eu outra vez nisto. Isto agora é uma novidade para mim. Agora é até esgotar. Como é que é, Diogo? Estás-me a ouvir bem? Pá, tenho tido aí uns problemas com isto. Isto é quase preciso um curso. A pôr isto tudo a funcionar como deve ser. Bots e essas coisas todas. Eu não percebia nada, mas pronto, olha, é assim. Vamos lá a isto. Eu já tinha feito aqui. Deixa lá ver se é isto que me interessa. Yeah. É mesmo isto. Tinha feito já aqui uns loops há uns dias. Estou um bocado desafiante para funcionar. O resto já estás a ouvir também, espero. Acho que me apetece ir para uma cena mais comercial agora. Até porque este loop puxa mesmo para aí. Pois puxa. Vamos lá ver o que é que sai daqui. Ora. Gosto disto. Yeah. Não se ouve o que está no programa. Tinha que ser. Tinha que haver aqui algum. Agora já ouves. Desculpa lá. Isto é um gajo. Ainda não estou a trabalhar bem com ele. Olha, o meu bot já tá a dar na cabeça. Aquilo que eu quero. Ainda não cheguei aqui, ó. Acho que é capaz de dar.
Agora, metade do tempo, como eu dizia há bocado, é passado à procura de samples. Eu tinha seleções feitas, mas começou tudo a soar ao mesmo, então deixei de ter essas seleções. Agora vou mais por, pá, aquilo que me lembro, que gosto, que vou fazendo. Neste caso, ora. Pois é, o microfone devia ter aqui mais ao pé de mim, né? Para vocês me ouvirem melhor, mas isso ainda vai ter que ser resolvido. Não sei se estás a ver para onde é que isto está a ir. Algo deste género, parece-me. Dar-lhe um bocadinho de bounce. Olha aí, cadelinha de loop. Tudo bem? Está-me mesmo a apetecer assim uma cena mais dentro desta onda, mais à frente. O que é que eu fiz? As neiras. Vais tranquilo. Para o raio a seguir, tá? Bora. A voz está fixe, o áudio está fixe. Pá, tinha que conseguir isto de alguma maneira, não? Ah, das specs. Certo. Hydrate. Pera. Está aqui. Estás a ver? Sempre preparado. Também há outra cena. Mas isso. Nem sei se vai contra as políticas do canal. Vamos ver. Isto
Isto já leva bom bounce, não acham? Posso? Então espera aí que eu já tenho. É que este está aqui, que é para as reuniões do pessoal. No Zoom, sabes? Aquelas reuniões anti-quarentena. Fica aqui. Fica aqui, que é para. É um shotzinho que é para quando. Para o próximo subscritor. Quem subscrever, olha, tem que mandar o shot. Isto está-me a soar bem, mas eu não sei a que é que isto me soa. Ah, se entretanto quiserem partilhar este stream nas vossas redes, pá, agradecer imenso. A ver se ganhei mais uns seguidores. Quem sabe se ganhei outras cenas. Vamos lá ver. At open. Vamos aqui. Este gajo. É isto mesmo. Pois, claro, deves querer. O que é que acabou de acontecer? Hydrate. Outra vez? Outra vez? Não me apareceu aqui. Há coisas que não aparecem aqui no telefone. Sim. Só que a cena é que tu ouvi o alerta, estás a ver? Só que há coisas que eu não consigo ver aqui no telefone. Não me aparece no feed, na atividade. Não sei porquê, mas ainda vou ter que arranjar aí uma solução para essas cenas. Mas esclarece-me lá uma coisa. Os comandos que o bot está a meter não estão a aparecer os comandos. Está só a aparecer mesmo o conteúdo do comando, certo? Não fiz asneira. Credo. Desculpem lá. Deixa eu ver se acontece. Espera aí. Para tudo. Nesse caso, dá-me um segundo. Deem-me um segundo que eu já resolvo isso. Acho eu que resolvo. Deem-me um segundo que eu já resolvo isso. Ora.
Isso dá para tirar. Eu achava que tinha tirado. Mas não. Ora, onde é que está? Command. Não. Onde é que está isto? Eu já tinha visto isto algures. Mas todos os comandos estão a aparecer, ou seja, se, até aqueles que tu escreves, por exemplo, também aparecem. É que se é assim. Emote protection, paragraph protection. Estou lixado com isto. Bem, enquanto isto, para não estarem só a ouvir a falar, vamos aqui o sonzinho de fundo. Ou seja, só apareceu o comando do site. É porque há algum problema com esse comando, certo? Mas em princípio. Mas esse site foste tu que escreveste? Ou foi também do bot? Foi do bot. Problemas técnicos, desculpem lá, mas tenho que os resolver. Supostamente dá para fazer. Eu já vi, mas eu não sei onde é que isso está. Continuo a fazer isso. Ok. Vou desativar estes que já percebi que não estão a funcionar como deve ser. Mas os outros. Ah, vou desativar este, já percebi que não estão a funcionar bem. Depois vou ter que voltar a isto mais tarde. Voltando à produção. Voltando à produção. Uma boa técnica para 08. É isso que vou fazer, sim. Tenho que ver isso. Olha, já viste os comandos lá no sobre? Acho que lá está tudo.
passa mais ou menos por aqui. Estão então a fazer aqui uma linha para isto. Aliás, vou usar os hits do Geek. Yeah, por acaso está a ficar fixe. Oi? Só falta aqui uma coisa importante. Super importante para este tipo de música, que é um shaker. What happened? What just happened? El Faquinho. Pá, obrigado por seguires. El Faquinho. Isto cheira-me o quê? Faquiri, pá, aí? Não? Um catálogo. Yes. Pois é, este comando não está a funcionar como deve ser, acho eu, mas está aí. O site tem os beats todos. Também há serviços a essas coisas todas. Obrigado. Portanto, aqui íamos onde? Íamos onde? Aqui há as samples de Splash. Preciso mesmo de um loop. Rare ingredient, wet. O que é isto? Vamos só descobrir. É mesmo isto. E de repente. Certo, para já freeze a isto.
pouparmos um bocadinho o computador do gás. Isto aqui temos sample 2. Pode desaparecer, isto pode desaparecer, isto também. Ah, estão aí 5 pessoas a ver, obrigado por estarem aí. Precisamente o que disse, teres o side a correr automaticamente é uma ótima ideia. Pois, mas é isso que eu queria ter feito e fiz mal. Mas ainda vou fazer isso, agora mesmo. Também é rápido. É copiar o conteúdo do comando e pôr num timer. Hydrate, epá, de qual? Água da boa ou água da ainda melhor? Como é que é? Acho que tens que lutar. Vais ter que dizer, vais ter que dizer. Sentir... Ajuda criativa, vá. Só um golzinho que é para. Tá bom. Já está. Esse timer está feito. Mas já. Tenho que fazer isso aqui. Em relação aos outros todos. Pai, obrigado por me estar só a dar essas dicas. Porque eu digo-te já. Eu acho que se tu não me tivesse a dar estas dicas, eu estava completamente à toa. O Twitch é uma cena completamente nova para mim. Epá, já tinha assistido a algumas cenas, até porque a própria BeatStars faz. Aí está. A própria BeatStars faz bué streams na Twitch e em todo o lado. E eu já os seguia e assistia a montes de coisas deles aqui. Epá, e entretanto, até foi uma amiga minha, a Paulinha, que me disse: epá, porque é que tu não fazes lives na Twitch enquanto estás a produzir? Há pessoal a fazer lives a comer, meu. Eu, pois, a verdade é. Vou fazer. Pronto, olha aí. Digo-te já. Tens sido uma grande ajuda. E só por causa disso é que és moderador, claro. Aí está o site automático e já está o resto tudo a caminho também. Site automático. E ainda há mais. Onde é que está? E agora pus este automático também. Queres ver? Este aqui também dá jeito. Pronto, já está tudo automático. Os comandos já existem. Está tudo a bombar. Vamos a isso. Ia dormir. Pois, ia dormir. Pois foi esta a minha amiga que me disse para fazer Twitch. Pronto, olha, aqui estou. Aqui estou eu. Se entretanto um Mac arder, tens que patrocinar. Ou dar-me ajuda, vá. Bem, vamos começar a fazer aqui um arranjo. Já pôr aqui o tag, que é para não me esquecer dele. Esqueço-me um monte de vezes dele. E não devia.
mais ou menos aquilo. Não, não, não precisas doar. O que eu estou a dizer é que este também já está a rodar automaticamente. Agora podemos duplicar aqui a cena. Não, se calhar não precisamos. Vamos aqui ao velho amigo Arcade. Vocês não me estão a ouvir nem muito alto nem nada. Água criativa, isso é uma boa cena. Fiz. Ah, se forem tendo alguma pergunta em relação aqui à parte da produção, eu posso ir respondendo àquilo que der. Vamos experimentar um ok, a ver o que é que sai. Nesta parte, vamos pôr isto na loop. Ajudas? Pois olha. Fazias mais do que a tua obrigação. Poupar aqui o bicho um bocadinho. Não está pior. Estão a ouvir as ventoinhas? Estejam descansados que ele aguenta.
sei porquê, só mandei gravar. Muito sofrimento. Pois é. Que nome damos a este vídeo? Alguém me dá uma sugestão? Tem 5 pessoas a ver, alguém tem que ter uma sugestão para o nome deste vídeo. Ninguém? Ninguém. Ok. Nunca me ajudam. Vamos para... Eu até lhe chamava assim uma coisa tipo Sunset. Mas não pode ser porque já tenho um beat com esse nome. Quer dizer, pode. Poder pode, mas... Okay, vou-lhe chamar Pera. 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 Para o nome do beat. Para o nome do beat. Epá, isto é a parte pior. Night Shift. Perfeito. Olha, ganhou o Diogo. Night Shift. É a minha cena. Diogo. Boa cena. Isto é daqueles casos que era fixe. Mas estavas a banir um gajo. Pronto. Olha, Paulinha, controla aí a linguagem, se faz favor. Senão, aqui o meu moderador, olha, manda-te já embora. Olha, Night Shift, já ficou, já ganhou. À próxima faço uma poll. Certíssimo. Estamos aí. Eu sei que eu permiti, estava só a assustá-la. Eu é que posso não permitir. Mas permito. Sou um permissivo. Deixa eu ver. Ainda não percebi muito bem. Tenho que ver a cena. Aquilo que me disseste. Dos termos. Isso é que convém mesmo. Se calhar vou baixar aqui um bocadinho este iHead. Aliás, se calhar vou mudá-lo mesmo. Não gosto dele. Vamos aqui para... O que é isto? Urban Pop. Não, isto é um loop. Não quero. É mesmo isto. É este mesmo. Um reverbzito para lhe dar aquele. Vamos agora fazer aqui isto em reverse, sacar daqui um bocadinho de volume. Yep. Mas até vou fazer outra coisa, que é passar isto para aqui. E abusar. Se calhar matava acima, não?
duplicar aqui este hi-hat, que agora já merece segundo refrão. Não se assustem. Ah, pois é, agora estou a trabalhar no 9. Achava que estava no 11. Vamos voltar para trás. Não tenho a função que queria. Então vamos fazer. Há maneiras automatizadas de fazer isto. Merece aqui um tipo de sample destes. Agora o Ableton 11, por acaso agora estou a usar o 9, mas tenho o trial do 11. Tem uma função muito fixe para... Ele faz escolhas, dás-lhe um range. É um bocado o velocity nos MIDI effects, mas dás-lhe o range que queres e ele vai alternando. É muito fixe. E agora achava que eu estava a trabalhar no 11 e ia fazer isso, mas não. Já vi que um bocadinho estou a entrar demasiado no saturador. Vamos mudar aqui um bocadinho isto. Acho que já temos aqui um arranjo. Aliás, acho que temos praticamente um beat aqui já feito. Night Shift. Vai já parar a loja. Aliás, já tenho aqui uns quantos para fazer upload que fiz em live. Bate sempre certo. Aos 50 minutos tenho beat feito. Vamos lá ver isto, como é que está. Pediste para eu me hidratar. Espera, mas agora vai a aguinha mesmo. É verdade, mas é que lá está. Há coisas que eu não recebo aqui. A vossa. Está aqui um pratinho ainda.
Já estou hidratado. Afinal, ainda lhe vou acrescentar outra cena. Estás-me sempre a mandar hidratar. Não me queres ver seco. Olha. Vou fazer aqui uma alteração. Os versos mais simples. Já percebi que é trabalho do moderador manter o streamer hidratado. E como é que é? Estão a gostar do beat ou não? Isto para aqui. Ainda podemos fazer um crash ao contrário também. E a night shift. Night Shift, por acaso, é um bom nome. Eu não tenho nenhum beat com esse nome.
Excelente nome mesmo. Pôr estes para aqui para trás. Ok, tenho que ver isso, tenho que ver isso. E a Diogo ficava, só que isto como é um tipo de beat que eu estou a fazer mais para... Vou baixar aqui um bocadinho. Que eu estou a fazer mais para... Entre aspas, para type beat, para estar numa loja para ser comprado. Isso são coisas para serem adicionadas depois. Eu estou a fazer quase uma tela para deixar espaço para a voz e para outros instrumentos. Estás a ver? Por isso é que há partes do beat que parece que ainda estão vazias e é porque estão mesmo. Porque é suposto. Imagina, se eu agora enchesse tudo, se pusesse os solos, se eu pusesse aqui montes de coisas, isto passava a ser um instrumental por si só e já não ia ter espaço para o vocalista, para o rapper, seja para o que for. Isto está engraçado. Não tem espaço para meter lá a voz, basicamente é isso. Eu já vou tirar essa restrição, eu não sei porque é que ela está feita. Como é que é? Oi? O que é que aconteceu? Lá está, estou completamente. Ah, obrigado por seguir. Vamos acabar este beat. Eu acho que está no ponto já. O emoji era cute. Epá, espera aí que eu vou desativar isso. Já vou desativar. Ora, como é que é isto? Vou pôr isto de novo. Pois, emotes. Já está. Já tirei. Estejam à vontade já para meterem coisas. Ah, mas não se estiquem.
Pois, mas eles agora também já podem, eles agora também já podem. Bem, isto em 2 dias, 20 seguidores, não está mal, não está mal. O que é que se está a passar? O que é que se está a passar? Claro que sim, claro que sim. Onde é que posso ir ouvir esse beat? Tive aqui uma pequena quebra, não sei o que é que aconteceu. Já voltou. Bem, acho que vamos ficar por aqui a nível de beat. Está guardado o night shift, depois tenho que acabar a mistura e todas essas coisas. Então manda-me lá esse beat. Pá. Vou entrar aqui no meu site só para ver uma coisa. Já agora faço aqui um teste. Vejam lá se o áudio está a chegar aí bem, também do Safari. Parece estar um bocadinho alto, não é? Já ver isso. Conseguem ouvir o que está aqui a tocar no Safari? Não conseguem? Thank you.
Pronto, era só mesmo para confirmar isso. Ok, vou já ver isso aí então. Pronto, então vamos lá ver aí então o que tu mandaste. Shadow it. Sample epic, epic. Gosto, gosto do sample mesmo. Shadow Beats. Olha, pá, gosto, mas acho que o problema, até o único problema que eu ouço aqui é a mistura. Se calhar falta aqui algum tipo de subgrafo, ou um sub-bass, ou um 808, uma coisa do género. Mas o sample eu gosto bué, mas falta-lhe força quando o beat dropa. Aqui, por exemplo, podia entrar um sub-bass, algo desse género. E os drums parece que lhe faltam força. Acho que o sample está a ocupar muito espaço na mistura. Tenta filtrar a zona grave com um high-pass no sample. Quando é assim. Aqui isto ainda mais é um sample de cordas. Ocupa logo montes de espaço no espectro. Ah, mas está bom. O sample é teu. Depois tu que fizeste. É que se foste tu que fizeste, podes mandar já aí uns poucos destes para o e-mail para fazermos aí uma collab. Sim, é isso mesmo. Shadow Beats. Pronto, olha, está seguido. Está subscrito o canal. Não tens Beatstars nem nada do género. Ok, diz-me uma coisa, estava a perguntar, o sample foste tu que criaste? A melodia? Bem, pessoal, estamos quase no fim. Isto tem muito que se lhe diga, esta coisa de estar a fazer beats. Nexus. Ah, mas eu gosto do sample, olha, deixa-me só fazer aqui já uma coisa. Acho que tens jeito para este tipo de samples. Podemos fechar aí uma collab.
Aí o Ravi está a gostar. Ravi é o meu sobrinho. Deve estar ali a ver bem. Então. Vou experimentar a pôr aqui. Pois isto continua a aparecer. Seja como for, tá aí o mail, madracopizza@gmail.com. Manda aí samples para lá. Deste género ou de outro, do que tu quiseres. Vou pôr aqui uma coisinha agora mais chill para terminar o stream. Dinossauro. Mas isso é um dinossauro ou é um morango, meu? Bem, pessoal, olha. Amanhã cá estaremos outra vez. Como disse, vou tentar aparecer aí todos os dias. Isto é complicado, estar a produzir e estar a tomar conta da stream ao mesmo tempo. Mas aí o meu moderador já me dá aí uma boa ajuda. É isso. Faz lá isso que eu não sei como é que isso se faz. E tens que ser tu. Não vou sair de lado nenhum. Só sai quando me disser. Mas olha, SW Raps, manda-me então samples, se quiseres, claro. E fazemos aí umas collabs. É para terminar. Vá, fiquem bem. Obrigado por terem estado aí. Amanhã há mais. Beijinhos e abraços para todos. Tchau, tchau.